incrível. Eu agradeço muito ao Rogério por ter me convidado para esse grande time de artistas, onde eu sou fã de cada guitarrista que tem nesse projeto. São guitarristas excepcionais e eu espero muito que vocês gostem. Dia 28 de abril, em todas as plataformas, sairá o disco Cosmos. Pode esperar que tem muita coisa boa por aí. Produzir o Cosmos foi uma experiência fantástica e, ao mesmo tempo, foi houve um desafio, né, para poder mixar cada guitarrista com a sua pegada diferente, cada um com a sua característica, com instrumentos diferentes, gravados em lugares diferentes. Foi um desafio para eu conseguir juntar tudo isso numa coisa só, de uma forma que soasse legal, com todas as pegadas, com todos os guitarristas dentro de uma música só. Estou muito feliz com o resultado alcançado, conseguimos chegar no timbre esperado. E dia 28 de abril vai ser o dia do lançamento, vai estar disponível em todas as plataformas. Podem esperar que tá muito foda esse EP, vocês vão gostar pra caramba.